tá no óleo, a primeira tilápia pela temporada 24-25, galera. Vem comigo. Vou estar passando para vocês, então, o segredo da essência e da massa aí que estou usando aí para a gente estar capturando as tilápias. Calma, garoto. E aonde que tá aqui, ó. Ó. Na boquinha. Beleza? Aí, ó. A primeira tá aí, arrepia e mostra a coroa, princesa. Tamo junto. Bem-vindo ao nosso canal aí. Tilápias na Diária. Vem comigo e bora pra pesca. Tamo junto. A primeira tá aí, ó. Show. Tá aqui então a mistura P32, P28, trituradas. A essência é essa aqui, ó. Essência de jaca. Uma tampinha é mais que suficiente para essa quantidade aqui, ó. Uma tampinha direto no pó. E agora é só adicionar água. Show de bola. O ponto da massa é esse aqui, ó. Bem soltinho. Na hora que você aperta ele dá a liga, ó. Esse é o ponto da massa, ó. P32, P28 e essência de jaca hoje da Pesca e Pesca. Show de bola. Esfarela muito bem, ó. Show. Conga, foi lá. Ele foi lá. Então. Vai fazer? Não sei, ó, tá parecendo um cu. Foi lá, foi lá, foi lá, foi lá, foi lá, foi lá, foi lá. Tô tentando segurar aqui, mano. Não adianta? Foi lá, foi lá. Aí, ó. Aquela uma tilapinha pelas costas agora. Uma tilápia super boa de tamanho. Pegou por aqui, ó. Pegou por baixo. Aí, ó. A segunda da temporada. Tamo junto, bora que bora. Não, pra boca. Pra boca. Só que tem que esperar. Beto, do céu, você jogou um peixe lá pra baixo? Joguei. Não era pra jogar? Não, não joga mais. Pacu? É, era um pacuzinho desse tamanho? Às vezes pegaram uma taraíra, não joga pra lá. Tá, taraíra não? Taraíra, ah, o pacu é muito miudinho, se fosse pau. Eu vi se pegar isso. Aham, se fosse bonzinho, eu ia levar. Taraíra, vou só falar assim, sabe? Se for taraíra, não joga de volta. Então tá bom. Desculpa, até essa oportunidade, não sabia. Não, não, o pacu não tem problema. É? Eu só tinha um sardo. Ah, bom. E agora se for taraíra, deixa aqui também. O pôr pra parar embora. Tá aí, ó, mais uma. A terceira. Tamo junto, tô comendo bacana. Tô pescando então com a mesma base de sempre.
P32, P28. E hoje eu tô pescando com a essência da pesca e pesca de jaca, beleza? Olha aí, ó, tamanho da chapa. Tilápia bonita. Tamo junto. Show de bola. Início. Show. Tamo junto. Vem no pezinho do tio. Vem no pezinho do tio. Tá no óleo. Boquinha. Essência pesca e pesca. Aqui, ó. Vou mostrar pra vocês aonde que pega. Ó. Aqui, ó. Show de bola. Pensa numa saudade que eu tava de pegar uma tilápia dessa. Show. Bora que bora. E tá no óleo. Aí, ó. Essência de jaca nelas hoje. Show. Entrou mais uma aí. Tá no óleo. Tá louco? Tá bom que eu tô lá, tem uma pergunta pra mim ver. Tá meio óbvio, tá colocando isso que nós vamos dar. É, mas tem que trocar isso que às vezes quando fica meio paradão. Cara do lado dele pegando, ele quando fica meio paradão, tem que colocar isca. Só pode, né? Só pode ter, não. Não, isso é sacanagem da Lula. Vamos lá, menina. Jacanelas, tamo junto.
pela boca. Aí, ó, esse é o resultado da massa aí, ó. Presta atenção na fórmula, então, e faça o teste no seu pesqueiro aí, na tua cidade, porque dá efeito. Mais uma princesa aí, ó. Tamo junto. Bora que bora. Tá no óleo pela boca, pela boquinha. Mais uma aí, ó. Opa, briguenta. Mais uma. Aham, tem que deixar, né? Ela tá carregando, né? Tá no óleo. Pescaria de tilápia na diária. Show, tamo junto. Bora, mas já era gente boa antes, né? Ó, pra você aqui, ó. Veja onde que pegou lá, ó. Se não for um pacu. Não, o piá tem, né? E é um pacu mesmo. E bom de tamanho, e esse vai pro bocó. Como que você vai me enroscar na outra parada lá, mano? Sai até pacu. Patinga, patinga, nego. Saiu aí, ó. O dentinho, piranha. Pelo corpo essa. E vai lá nos teus lá, parceiro. Passou na tua, não? Passou?
Ó. Eu tô segurando o máximo que eu posso aqui. Ó, aí onde que ela tá aí, ó, tá vendo? Ó, aí, ó. Tá no óleo. Ô, Liguinho. Ó, pra você. Ah, beleza. No vídeo, ó. Daqui, ó. Vai rompendo. Olha, escotinho. Miçanga pra cima no girador, só pra dar um sinalizador. Mais um. Aí um papuzinho na essência de jaca. Show. Fala galera, beleza? Vou finalizar mais uma pescaria então no pesqueiro do Parteca aí, dando início à temporada 24-25 aí. Deu super bom. Não foi aquela bagaçada, mas o peixe teve ativo. Vocês viram aí, beleza? Você que não é inscrito, se inscreva no canal para fortalecer aí. Deixa o seu joinha e tamo junto. Vou estar mostrando por final aí então o resultado de hoje, hein? Com essência de jaca da Pesca e Pesca. Ração P32 com P28. Deu super bom. Fica de olho que eu vou estar mostrando. Tamo junto. Tá aí o resultado então da primeira pesca da temporada de 24-25. Tamo junto e até a próxima. Valeu!